Estou aqui de volta com mais um vídeo, com mais uma informação rápida para você que é inscrito aqui no nosso canal. Você que ainda não se inscreveu, está chegando agora no canal. Peço que se inscreva-se, deixar aí aquele like, deixar aí o seu comentário. Diz assim a matéria. Segundo a reportagem de época, é confirmado pelo antagonista, o falastrão Foi Demetri Moro, por suas opiniões duras contra o juiz de garantias. E a lei de abuso de autoridade. Mas, na hora H, após o conselho do general Heleno, desistiu da ideia. Bolsonaro sabe que Moro é maior que ele em suas picaretagens. E mais se brincar, Moro é o próximo presidente da República. O Central pede a cabeça de Moro e não de hoje. Bolsonaro tenta achar o um motivo, mas não tem peito. Para tal ato vil e covarde. Moro só não vazou do desgoverno, ainda porque pensa mais no Brasil do que no governo. Essa é a verdade.